Vai lá. Como é que eu vou ter alma a trazer o bloco? Por causa da pressão. Põe suco. Se eu vou fugir, governo. Tem coisas que não consigo, que só as apoiando, ok? Não trazer ali para bombeiros de Tarafante, ali bombeiros de tudo. São coisas ali que por índio das águas, ali. Tem isso aqui, as outras águas, que as garrafas que não tem ali. Então, não está contando com mais apoio, quem que pode ir apoiando, não saber para tomar, para transferir. Agradeço por apoiar para fazer esse gesto bonito. Ok? Adelberto, meus amigos, Samir, nossos colegas de trabalho, Sara, meus amigos que vêm de Judano, que é o outro dia, Dário, tudo, comandantes. Já, já fiz mais um colaborador. Não tem trabalho, mano, que eu consigo. Não, já deve ficar. Não é uma das coisas.